Coloque imagem para mim do próximo assunto. Tem muitos caras, não tô julgando quem faz isso, pelo amor de Deus, que marcam encontros aí pelo celular. Naquele aplicativo, sabe, que você vai rodando lá e vai escolhendo a pessoa com quem você quer se relacionar, é relacionamento fácil. Só que muitas vezes a pessoa nem existe. É apenas um chamariz para isso acontecer, ó. Essa imagem é real, não é filme não, viu? É imagem real. O cara acha que tá indo pro encontro para faturar e tá sendo roubado. Nesse endereço específico, foram dois sequestros que aconteceram. Então você é espertão que acha que tá faturando no seu aplicativo, no celular, abre o olho, que podem estar querendo roubar o seu dinheiro e te sequestrar, como foi nesses casos. Roda. O homem se aproxima da casa. Ele mexe no celular. Parece ansioso para entrar na residência. Tenta abrir o portão, mas não consegue. Logo depois, os criminosos aparecem. Um deles está armado. A vítima tenta resistir, mas é levada à força para o próprio carro. O veículo, então, deixa o local. O flagrante que você acabou de ver foi aqui nesta calçada, no bairro Parque Nações Unidas, região do Jaraguá, zona norte de São Paulo. O homem que aparece nas imagens estava conversando com uma pessoa na internet. Ele imaginava que a encontraria bem aqui, neste endereço. Então veio para cá, parou o carro neste ponto, desceu do veículo e, ao se aproximar do portão, segundos depois, os sequestradores chegaram. Dias antes, este mesmo endereço foi cena de outro sequestro e em circunstâncias muito parecidas. Veja este vídeo. A vítima parou o carro na frente da mesma casa. Ele parece trocar mensagens com alguém pelo celular. O homem desce do veículo, tenta abrir o portão, mas não consegue. Volta a mexer no celular. Tenta entrar mais uma vez na residência. Quando volta para o carro, surgem os bandidos. Ele é tirado da direção, colocado no banco de trás. Depois disso, o carro deixa o local. A rua onde houve os dois sequestros tem um clima de aparente tranquilidade. Os sequestradores se aproveitaram disso e foram ousados. Escolheram um endereço em que há câmeras de monitoramento. Não se intimidaram e ainda repetiram a estratégia. Se mora gente aí, eu não sei, entendeu? Eu não vejo quase ninguém aí. Quando eu tô na rua aqui, nunca vi ninguém aí. A gente até tentou conversar com alguém da casa, mas ninguém apareceu. Pouco depois, uma mulher que disse ser amiga dos moradores contou que foi ao local preocupada depois da repercussão dos vídeos, mas também não encontrou ninguém. De repente, a gente veio procurar saber se eles estão bem e se está tudo em ordem, né? O seu Samuel mora na casa ao lado. Ele ficou impressionado com os dois casos que aconteceram tão perto da residência dele. Pensei que ele tinha mudado aqui. Com medo, entendeu? De acordo com a divisão antissequestro da Polícia Civil, até o momento não há nenhuma investigação específica sobre os dois casos. O que aconteceu com as duas vítimas? A suspeita é que eles caíram no golpe da quadrilha do Pix. Bandidos que se infiltram em aplicativos de relacionamentos e conseguem atrair homens para emboscadas. E quanto aos criminosos? São os mesmos nas duas ocasiões? Perguntas ainda sem respostas. Uma coisa é certa, quem mora na região onde tudo aconteceu está cada vez mais preocupado com a insegurança. Você sai de noite, você tem que sair olhando para frente, chega no portão de casa, você tem que passar em frente para depois poder entrar em casa, porque o negócio tá difícil. Esse aqui é um caso de São Paulo, mas que pode acontecer por aqui também. Não tô julgando quem consegue um relacionamento lá pelo aplicativo. É uma forma fácil ali, volátil, superficial de ter um relacionamento. Amém. Cada um é dono da própria consciência. Mas se você for marcar um encontro com alguém, marca num shopping, marca num barzinho, marca em algum lugar diferente. Vai marcar numa rua qualquer, como esses caras marcaram. Cheiro de golpe, né, meu amigo? A pessoa vai te induzindo para que você caia. Nesse caso aqui, sequestro. Vai lá, pega seu celular, obriga a limpar sua conta. Podem matar a pessoa, podem levar o carro também. É um baita de um perigo. Abre o olho, viu? 1h53, recadinho do meu parceiro.